Catch a
lindas e maravilhosas, bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Gente, já é tarde por aqui, vocês acreditam? Já passou das 9 da noite. Como vocês sabem, não estava bem essa semana, aliás, não estava bem há 2 dias, né? E aí, eu tava com a rinite, sinusite super atacada, gente. E pra mexer com produto de limpeza, essas coisas não dá. E aí, hoje eu ainda acordei meio assim, sabe? Então, eu tava dando um tempinho pra mim, fiquei até ficar bem. E aí, do nada, agora à noite, me deu um estalo, assim. Eu falei, eu tô melhor. Respirei melhor, falei, tô melhorando. E a gente não para, tem muita coisa pra fazer. Acabei de lavar o banheiro, como vocês viram. O banheiro tá cheirosíssimo e tava precisando. Porque no último vídeo de faxina, eu não lavei o banheiro, né? Vocês viram. E aí, ó, tem até os produtos aqui que eu usei, que eu já vou guardar. Tenho aqui uma pia com louça, ó. Tem essa loucinha que eu quero lavar pra amanhã eu acordar com a pia bem arrumadinha, sabe? É muito bom. Já vou mostrar as crianças pra vocês, eles estão aqui. Anderson também. É isso, gente. Vou mostrar aqui o que vai acontecer na minha noite de hoje, tá? A minha rotina de hoje. Eu vou aqui pro meu quarto e já já eu volto pra poder fazer minhas coisas. Gente, eu... Essa semana eu preciso muito, urgente, fazer uma drenagem. Eu tô me sentindo muito inchada. E eu sei quando eu tô com retenção de líquido. E eu estou nessa fase da retenção de líquido. Nossa, eu tô assim sentindo, sabe? Eu coloco a mão assim em mim, eu sinto que é por inchaço. Minhas pernas, meus braços, essa parte minha aqui, ó. E também vou fechar um pouco a minha boca, que eu dei uma engordada. Eu fui na balança, tem 2 dias que eu me pesei e eu engordei. E aí, eu vou fazer a drenagem essa semana. Se Deus quiser, vou conseguir uma moça pra fazer. Uma maravilhosa. Se vocês quiserem, eu gravo pra vocês, tá bom? E aí, vou fazer a drenagem e dar uma fechadinha na minha boca. Fechadinha na minha boca que eu falo, gente, é o seguinte. Parar de comer tanta besteira. Eu não sou de me privar de comer o que eu gosto. Eu como mesmo. Só que assim, nesses últimos dias, eu não sei se eu tô com crise de ansiedade. Não sei, gente. Pode ser que seja crise de ansiedade, sim. Pode ser que eu... Porque tem algumas coisas pra acontecer e eu fico meio assim, sabe? Mas logo eu conto pra vocês. E aí pode ser que isso esteja me causando uma ansiedade, né? Mas não podemos ficar ansiosos, porque, ó, faz mal pra gente, sabe? Isso transmite aqui, ó, dentro da gente, nosso organismo. E ele entende que tem algo errado e aí a gente acaba engordando, outras pessoas emagrecem, né? Depende muito do metabolismo. E é isso, gente. Ai, não vejo a hora de fazer, porque eu me sinto pesada, sabe? Quando você se sente até pesada. Nossa, é muito ruim. Mas se vocês quiserem, eu levo vocês comigo, tá? Se eu for fazer. Quando eu for fazer, se eu for fazer não, porque é certeza de fazer, gente. Mas quando eu for fazer a drenagem, tá? E aí, vou lavar uma loucinha ali agora. Graças a Deus eu tô bem melhor. Nossa, como é bom ficar bem. Porque a gente não pode, né? Lógico, né? A gente é ser humana. Mãe é ser humana. Vou virar a câmera e mostrar pra vocês como que tá aqui realzão aqui em casa, tá bom? Gente, olha, deixa eu mostrar aqui. A Júlia já dormiu, viu? Ó, Julinha dormiu. Clarinha tá aqui assistindo, dá um oi, filha. Oi. A Júlia dormiu, gente, a Júlia às vezes dorme cedo. Biel tá aqui na sala, por isso que ele não tá na cama dele. Clarinha vai dormir nessa caminha hoje, né, Clarinha? Tá assistindo? Ó, tá assistindo os desenhos dela? Ai, gente. Apagar aqui a luz, né, deixar elas aqui quietinhas, já jantaram, gente, estão de barriguinha cheia. Biel tá aqui, meu amor. Preciosas. O Anderson tá ali, já eu mostro ele. Tô aqui, gente, assistindo Masterchef, vocês gostam? Às vezes eu coloco no YouTube, a gente gosta de assistir essas coisas. E aí, olha, aqui na cozinha tá mais ou menos, sabe? Olha o que as meninas fizeram. Elas colocaram aqui, gente, no meu lixo da cozinha, um monte de papel. Elas estavam brincando, papel de escola, sabe? Folha de caderno, tá cheio, eu vou trocar. Aqui a minha pia, vou lavar essa loucinha. Como eu falei pra vocês, minha pia é funda, então a loucinha se esconde aqui, ó, mas tem loucinha. E essa daqui é pra mim guardar, tá bom? Que o Gabriel lavou na hora do almoço. Meu anjinho me ajudou. E Anderson também me ajuda bastante. Inclusive, ele tá lá atrás, colocando roupa na máquina. Vocês acreditam? Pois é, gente, graças a Deus. Aí, aqui agora, eu vou guardar os meus produtinhos que eu usei no banheiro. Vocês viram, né? Eu amo usar vinagre. Gente, como eu amo usar vinagre no banheiro. Nossa, fica brilhando, sabe? Ajuda a tirar as manchinhas do rejunte que fica na parede. É maravilhoso. Usem vinagre, gente. Inclusive, esse daqui, ó, eu uso só pra limpeza mesmo, tá até acabando. Não uso ele na cozinha, tá? Pra comida, não.
E eu deixo um separadinho só pra isso. E aí, olha, eu vou guardar aqui os meus produtos. Tem até que dar uma organizada aqui, porque bagunça, né? Mas deixar pra outro dia. Gabriel tá jogando, vocês estão ouvindo um barulhinho aí no fundo. E aí eu comprei, gente, o Anderson, né? Foi no mercado e trouxe pra mim mamão, que eu tô precisando de mamão. Como eu falei pra vocês, eu preciso muito mudar minha alimentação. Nossa, até o meu intestino tá preguiçoso, sabe? Sempre foi, né, gente? Mas tá pior. E aí eu vou tomar um café da manhã, amanhã bem cedinho com mamão em jejum, sabe? Pra ver se me ajuda. O banheiro aqui ficou bem limpinho. Ó, que delícia. Gente, não tem tapete de banheiro. Só tem aquele conjuntinho azulzinho que tava aqui. E aí botei pra lavar. E aí coloquei esse daqui só nessa parte aqui, ó. Esse aqui é o kit da minha cozinha. E tá lavadinho. E eu coloquei só essa partezinha aqui na pia. Porque às vezes as crianças vêm escovar os dentes, lavar a mão. E eu gosto de ter um tapetinho aqui. Mas não é bom misturar, né? Da cozinha com banheiro. Mas, gente, não vou deixar sem. E eu preciso comprar. Então, vou atrás. Minha próxima comprinha pra coisinhas de casa. Eu quero comprar jogo de tapete. Maravicherry. Maravicherry mesmo. Eu sempre tiro a minha cortina box pra poder lavar. Dessa vez eu não tirei, mas eu sempre tiro, boto pra secar. É porque já tá tarde, né? Mas tá ótimo, gente. Ó, tá um cheiro maravilhoso. Minha vida, meu amor, meu chuchu. Oi, oi pessoal, tudo bem? Oi, gente. Meu deixaram amor. O like já? É mesmo, deixaram o like no vídeo, isso, amor. Eita, se empolgou. Ele se empolgou enchendo um copo de água? Esqueci. Esqueceu, transbordou. Tá cheio de água aqui, mais ó. Serviço, ó. Mais serviço pra mim. Esse Anderson, Clarinha disse também que é água. É que vou secar agora aí. É, vai secar agora, amor. E aí, acontece, né? Gente, vou guardar essa loucinha aqui e lavar essa daqui, tá? Bora lá. Finalizei aqui, tá? Minha pia, ó, ficou bem limpinha. Que delícia, amanhã acordar com tudo assim. Maravilha, né, gente? Aqui não tinha muito o que fazer, tá, gente? Era só a louça mesmo. Passei um paninho aqui no fogão. E aqui, minha bancada, gente, olha, também já está limpa. Tá vendo? Tudo limpinho, gente. Aqui tá meu copo com água, tá? Gente, bebam água. Olha, eu tô me sentindo, assim, extremamente inchada. Mas isso porque eu bebo muita água. Eu comprei esse copinho aqui pra mim. Ele é de 1 litro, tá? E aí, eu sempre encho ele até em cima. E eu tento tomar 2, 3 dele, tá? Às vezes eu consigo só tomar 2, às vezes eu consigo tomar 3, mas eu tento tomar, porque eu deixo aqui sempre a aguinha bem fresquinha, sabe? Na temperatura que eu gosto, e vou sempre tomando, sempre tomando. E aí, tudo limpinho, tá? Levar aqui pra Clarinha,
Clarinha. Olha que chegou aqui. Coisa linda. Que chegou aqui um mamazinho pra você, meu amor. Tá com frio não? Tá calorzinho, né? Tá abafado. A Júlia tá aqui, ó. Meu amorzinho. Cresceu, gente. Não mama mais pra dormir. Oh, meu Deus. E ela dorme assim, agarrada no meu ursinho. Esse ursinho era meu, vocês lembram? Que ficava no meu quarto. Coisa linda. Vou apagar a luz, tá? Mama tudo, hein? Coisa linda da mãe. Que coisa mais linda, gente. Mais linda. Ele fica com vergonha às vezes de aparecer, viu? Por isso que eu não mostro muito. Gente, terminei. Graças a Deus, né, mozão? Graças a Deus. Graças a Deus. Agora descansar. Gente, tô tão feliz que eu consegui finalizar, sabe? Consegui lavar o banheiro, consegui deixar minha cozinha bem cheirosinha. Agora eu vou tomar um banho, vou editar vídeo pra vocês. Nossa, muito, muito bom, gente. É muito ruim ficar assim, disposta, sabe? Porque muita coisa, né, precisa da gente. Mas também não dá pra gente, né, gente, ser de ferro o tempo todo. E aí eu compartilhei com vocês, tô muito feliz. Não esquece do seu like, tá bom? De se inscrever aqui abaixo se você ainda não é inscrita. Amanhã é outro dia, eu creio que eu vou acordar ainda melhor, com fé em Deus. Quem tem crise de rinite, sinusite, sabe o quanto é ruim, né? Mas enfim, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de me acompanhar nas minhas redes sociais, que vão estar linkadas aqui abaixo na descrição, tá bom? Um super, hiper, mega beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!